Turmas, saiu um evento novo aqui no FIFA 23, os Rule Breakers estão entre nós, cartinhas especiais sensacionais, e olha só, tem um CR7 91, deixa o like, vamos ver se a gente consegue alguma delas. Vou pegar essa tática aqui sem pontas, né, pra ver o que rola, testando táticas aqui no FIFA. Ih, Icon! É o primeiro que eu tiro, mano, primeiro que eu tiro no FIFA 23, agora olha o azar, eu peguei uma tática sem ponta, é pra rir ou pra chorar? Meu primeiro Icon no FIFA 23, o draft, simplesmente vem na posição que não tem na tática. Que azar, mano, mas tudo bem. Confia que vai dar certo. Vou pegar agora aqui o Fekir. A minha ideia é pegar aquelas cartinhas novas que saíram agora. Acabaram de sair, tá fresquinho. Olha o Richarlison, pomba aqui, né? Bem que poderia aparecer já o Cristiano Ronaldo 91. CR7 ganhando uma cartinha já especial com um overall mais alto. Put vai ser difícil, né? Pelo jeito aqui, mano, vai ser bem complicado. Eu vou botar aqui o Isaac. Por enquanto, zerado de entrosamento. E vamos ver se vem alguma coisa boa agora. Valverde, temos o Tielemans, que ia ajudar um pouquinho em entrosamento. Tchouaméni é bom também, né? Vou pegar o Valverde, vai. O Valverde é bem apelãozinho. A cartinha dele é boa, mas também ele joga bem pra caramba na vida real, né? Temos que ser sincero. Nico Gonzalez, será uma boa opção? Aqui foi bem mais ou menos, bem meh, né? Bem meh mesmo. Eu não sei quem escolher aqui, Nico Gonzalez. Vou pegar esse cara aqui, ó. Willock. E vamos pro volante. Opa, opa, o primeiro. Chegou o primeiro. Abrem alas que o Phillips chegou. E olha como tá bonita a carta. Nossa, 87 overall pro Phillips. Mano do céu, o Donier distribuiu uma cartinha aqui maravilhosa pra ele, né? 3/3, dedicação média barra alta ali, né? Na defesa é alta. Vamos ver aqui os atributos, mano. Ó, tem ali uma condução legal, tá? A defesa é sensacional e o físico é bom. E tem um ritmo até que bom, né, pra volante. Cara, uma cartinha bem apelona parece, hein? E olha que veio o Fabinho aqui, veio o Kimmich, mas vamos pegar o Phillips porque a gente quer essas cartinhas. Cara, gostei, hein? Gostei, hein? Poderia aparecer mais uma agora, mas não. Não, não rolou. Tem um meh aqui. Ele daria entrosamento máximo ali com vários jogadores, o que seria bem interessante. Vou pegar esse cara aqui mesmo, mano. Vai ser 78. Pelo menos o nosso Phillips já tá ganhando 3 pontinhos de entrosamento e tá ficando ainda mais apelão. E agora? Vamos continuar aqui no, na Inglaterra? Deixa eu ver o Sanches. Sanches também ganha 3, né? E ainda aumenta o entrosamento lá do Richarlison. Deixa eu botar ele aqui. Pera aí, vamos ver aqui, ó, manos, ó. Deixa eu ver. Agora com o Bust de entrosamento, ele ganha ali mais 8 no ritmo. E também no passe. Então ele fica muito rápido pra volante. Olha, vamos ver o que esse homem vai ser capaz, mas parece tá bem apelãozinho. Aqui vai ser o Cash. Vamos botar ele na direita. Na esquerda, poderia vir um Icon, né? Ó, tem o Hernandes, hein? Hernandes é bola, tem o dinheiro. O dinheiro vai dar máximo aqui de entrosamento. O Jordi Alba dá um pontinho. Também é dispensar. Mas eu gosto tanto do Hernandes, mano. Vou botar o Hernandes, vai. Deixa o Hernandes aqui. E de goleiro? Ó, agora vai ajudar com o Hernandes. Vai ganhar 2 pontinhos, 2 inclusive ali, né? Então traz o homem pra cá. Temos aqui bons jogadores, um bom time, mas eu quero mais cartinha Rule Breakers. Eu quero mais essas cartinhas aí maluconas, que estão com um design bem bonito. Pegar o Lenormandê. Lenormand, não sei como é que é o nome dele não, mano. Eu posso até ganhar um Bust de entrosamento agora, assim, tá? A gente fica com 26. E eu peguei o goleiro reserva. Vai ser o Mendy. Deixa eu ver o Mendy aqui. O Mendy, ele fica com 2 de entrosamento. Nosso time não perde entrosamento. Não, perde um pontinho. Deixa, vou deixar o que tava antes. E vamos embora. Aqui, rapazes. O Bartra. Pai, não é possível que não apareça mais nenhuma, nem minha. Manda o Cristiano Ronaldo, rapaziada. O Cristiano Ronaldo só pra ver a festa de todo mundo, né? Todo mundo feliz. Aquele CR7 lá vai linkar lindamente o nosso ataque. Opa, opa, opa. Temos 2 jogadores aqui interessantes, né? São jogadores Heroes. Tem o White e o Dempsey. E a gente tem meio campo ofensivo, né? Então talvez seja realmente uma boa ideia. Eu vou pegar o White, hein? Com 84 de ritmo, tem a finalização, bom passe, bom condução, ok. Ele ganha no físico, ganha na defesa. É uma cartinha bem interessante. Deixa eu ver aqui. Ele tem 3/3. E o Dempsey? 4/4, né? Também tem isso, né? E agora? Quem vocês escolheriam aqui, hein? Vou pegar o Dempsey, afinal das contas. A gente perde um entrosamento, mas o Dempsey ali é o Dempsey, né? Esquece. Mas talvez eu bote ainda o Fekir como titular. Pelé, Pelé, esquece, esquece, Pelé, os Icons estão no draft novamente, o problema é que ele não encaixa em entrosamento, mas não tem problema, mano,
Não tem problema, deixa o Pelé aqui, vai jogar de alguma forma. O Pelé apareceu, manos. Que dia maravilhoso pra fazer draft. O Lemar, cara, talvez me ajude. Deixa eu pegar o Lemar aqui e botar no lugar desse cara aqui, ó. E agora traz o Fekir de volta, só pra gente ver o que, que vai acontecer. Ó, vai ficar bom, hein? Vai ficar bom aqui também. Vai ficar o Valverde, que poderia ganhar mais um pontinho, né, mano? O Valverdezinho ali. Anthony? Poxa, pior que eu nem vou usar o Anthony. Deixa eu pegar o Paulo Torres. Deixa eu botar ele aqui. Deixa o Paulo Torres aqui no banco. Faltam três cartinhas. Nenhum outro Rule Break apareceu. Não tem problema, mas... poderia ser interessante se aparecesse mais um agora, né, manos? Cara, a gente tem um Pelé, rapaziada. A gente tá com... Oxi, nossa senhora. É. Veio muito Icon. Pera aí. Deixa eu fazer o esquema. Zidane vai ser titular e o Pelé vai jogar no lugar do Isaac. Uma galera vai perder entrosamento se eu deixar o Isaac no banco. Então, eu vou deixar o Pelé e o Pelé vai entrar no início da partida. Vai ser isso. Eu só queria falar pra vocês que temos Icons no draft. Pra mim, não tava aparecendo até então. E hoje apareceu lindamente, né? Tá maravilhoso. Pra galera que curte draft, fica ligado aí. Porque do nada aí vai lá e corta a nossa felicidade e acaba com os Icons. E aí, só Deus sabe quando ela vai botar de novo. Cara, no final das contas, ficou um time interessante, né? Todo mundo com entrosamento legal. O Valverde é o que tá ganhando menos bust de entrosamento. Tá com um pontinho. E o lateral direito também. Mas no geral, ficou bom, cara. Ficou bom o negócio, né? E a gente vai botar o Pelé logo de início. E vamos pegar o treinador agora. Deixa eu ver se algum treinador... Ó, esse aqui dá um pontinho. O Xavi não dá nada. Esse aqui não dá nada. Então tem que ser o inglês aqui, o Parkinson. Parkinson deu um pontinho pra gente. E... olha que maravilha, mano. Pelé, Zidane, Magnan no gol. Ou Magnan, não sei como fala. 114, 29 de entrosamento, 85 de classificação do time. Vamos testar o Pelé, rapaziada. E o Zidane também, né? E claro, o Phillips. Vamos lá. O cara pediu aí pause também. Eu não pedi, na verdade. Só ele pediu, né? Já vou botar então o Pelé. Eu ia jogar um pouquinho com o Isaac e botar o Pelé na metade do primeiro tempo. Mas já vamos de Pelé, vai. Não é todo dia que se tem um Pelé no time, né? Você é o nosso convidado. O time do cara não consegui ver como é que tá. Ah, esqueci de mudar a bola. Eu sempre esqueço. Ó, o próximo draft vai ter bola nova. Fiquem ligados. Eu vou ter que mudar essa bola, mano. E a zaga saiu mal. Ih, rapaz. Fui seco. Comecei já. Eu tenho o Pelé, o cara tem o Gabriel Jesus, que joga mais que o Pelé. Golaço. Que beleza, né, rapaziada? Já fui muito mal na marcação e eu tô cru ainda, que é a primeira vez que eu jogo hoje. Olha o Zidane. Fui carregando aqui, tentei carregar com o Zidane. Nossa, mano, eu tô embaçado de ruim aqui, mano. Ah, meu zagueiro, a bola era só tua, cara. Perdeu, velho. Botou na frente. Oxi, que bagunça que tá esse time. Pensei que ia tomar. Vai o Richarlison. Boa, Richarlison. Ô, Pelé. Não, puxou pro lado errado o Pelé, mano. Ai, pra fora. Foi pênalti, mano. Então, pera aí, vamos botar o Pelé pra bater. Sai no lucro. Vamos lá. Por que não vem cartão? O juiz aliviou, né? Vamos ver. Ih, será que o cara vai pegar? Pelé bateu bem. Pelé fez o dele. Primeira vez que a gente conseguiu chegar, a gente fez o gol. Mas foi sorte, vai, porque o cara bobeou no pênalti. Boa. Olha o Zidane. Ai, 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 manos. Chegamos bem de novo. O Zidane na cobrança. Ai, na mão do goleiro. Ih, bobeou demais. Bobeou demais. E o Pelé não bobeia. Vai fazendo a diferença o Pelézinho. Caramba, mano. Ele deu um mole gigante ali. Ó o Pelé. Ai. Quase que a gente roubou. Opa. Zidane. Ah, Lemar, tá dormindo. Que chance! Opa, foi pênalti no pombo. Foi pênalti no pombo, agora foi pênalti também ali, pô. Fazer o cruzamento aqui, ó. Bola cruzada, golão. Richarlison moscando de novo. Richarlison moscou.
Glória, glória, recebe. Ah, de novo. Que chance pra empatar. Boa, meu goleiro. Mano, fiz o bloqueio com o zagueiro, mas ficou com o Gabriel Jesus. Gabriel Jesus tá com cola no pé, muito ligeiro. Foi falta. O cara chega atrasado o tempo todo. Recebe Richardson. Ai. Mentira, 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 mentira que o Pelé perdeu. Não, mano, não, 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 não. Meu Deus, mano, meu Deus. Se isso não foi o FIFA, mano, eu sou um controle aqui qualquer de play zoado. Meu controle tá tudo quebrado. Cara, pô, o FIFA não quis que a gente marcasse gol, na moral, mano. Ó, o Pelé, vai dar opção. Nossa senhora. Aí o Pelé não brinca, né, mano? Aí o Pelé não brinca. 3-1. Que isso, Pelézinho. Largou o jogo. Beleza. Jogo por aqui. O cara é fã do Cristiano Ronaldo nesse segundo time aí, mano. Vamos ter o prazer. Pô, ele tá com o Zidane. Tá com um time bom, mano. Grande comentarista Caio Ribeiro. Olha lá, o cara. O nome do time dele é Si. Ele tem hoje ali uma figura do Cristiano Ronaldo. O cara deve gostar pouco do CR7. Boa bola. Apertei o botão aqui de cima sem querer, mano. Sem zoeira. Segurei o botão de cima e ele fez isso aí. Boa bola, Valverde. Ai, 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 mano. Quase que rolou uma boa jogadinha. Sobrou pra ele. Tá com esse espaço na frente da área, mano. Postovoy. Fechar alguém, né? Ninguém fechou, mano. Todo mundo olhou. Valverde. Lá no meio, mano. Oh, o quê? Boa bola roubada. O quê? Nem na bola acertou, mano. Nem na bola acertou. Kovacic. Tá maluco. Vamos pôr o Pelé, então, vai. Pombo Richarlison. Boa jogada. Toma, Pelé. Pelé, Pelézinho. Entrou no primeiro toque na bola, já fez o gol. Olha o Pelé de fora da área. Tentou, né? Aí, meu zagueiro perdeu. Nossa senhora. Que nervoso. A bola bem fraquinha em cima do zagueiro, mano. Tudo igual, tudo igual. Recuperaram a bola. Vai, Zizu. 2-1. O Zaycon tá apelão, hein? O Zaycon tão apelão. Pelo menos Zidane e Pelé aqui, mano. Diferenciado demais. Vai, Pelé. Ó o Pelé. Nossa senhora. Mano. Acho que é o primeiro Pelé que eu jogo de todos os FIFA que é muito acima dos outros jogadores. Que realmente faz valer a cartinha ser do Pelé. Tipo assim, Pelé é o maior da história. E aqui ele tá destruindo num nível assim absurdo, mano. Pelé. Valverde. Faz o gol. 4. 4-1. De novo, ó. Pode partir, tem espaço. Ó o Pelé. Que isso, mano? Mano do céu, 5-1. O cara vai desistir, eu acho, velho. É. Mano. Um absurdo. Fora do normal. Fora do normal, Pelézinho. Fez a festa. Que cartinha sensacional. Tô sempre gravando FIFA pra vocês, já faz tempo, né? E, manos, sempre achei o Pelé bom aqui no FIFA. Mas esse aqui faz valer a pena. Faz valer a cartinha dele mesmo. Tipo assim, Pelé é top demais. Uma diferença absurda. Tudo bem que a gente tá no início do FIFA e não tem tantas cartinhas apelonas ainda. Então ele sobressai ainda mais. Mas cara, sensacional. Ele acerta todos os chutes praticamente. Mano, dribla bem, corre bem. Absurdo, absurdo. Era o draft dos Rule Breakers, mas o Pelé nos foi aí uma excelente surpresa. Espero que vocês tenham curtido. Eu curti demais. Tamo junto e até o próximo vídeo.